Um rio sinuoso como as voltas de um cipó e tortuoso como as plantas do cerrado. O antigo córrego da Vacaria, atual rio Cipó, é palco de infinitas histórias de pedra, planta, bicho e gente. Situado no pé da cordilheira do Espinhaço Mineiro, nasceu com o surgimento dessa cordilheira. Viu passar seres humanos pré-históricos, nutriu uma das mais importantes rotas do período colonial e hoje faz parte de um conjunto de elementos naturais que se transformou em um polo ecoturístico e de conservação da biodiversidade de Minas Gerais, do Brasil e do mundo, a Serra do Cipó. Situada entre os municípios de Jaboticatubas, Santana do Riacho, Morro do Pilar, Itambé do Mato Dentro, Itabira e Nova União, o lugar é palco de um mosaico de histórias geológicas, biológicas e sociais. Há milhões de anos atrás, essa região era fundo de mar, quando forças subterrâneas fizeram emergir uma cadeia de montanhas, a Cordilheira do Espinhaço, que cruza Minas Gerais e se estende por mais de 1.000 quilômetros até a Bahia. Com o choque frontal de duas placas tectônicas, a placa leste se sobrepôs à do oeste, formando imensos paredões voltados para o poente, como se as pedras se posicionassem estrategicamente para admirar o pôr do sol. Situada na vertente oeste da cadeia do Espinhaço Meridional, a Serra do Cipó abriga três principais ecossistemas: Cerrado, Mata Atlântica e Campos Rupestres. Ocorrendo na face oeste do Espinhaço, o bioma Cerrado é a savana de maior biodiversidade, também sendo considerado uma das 20 áreas mais importantes para a conservação no planeta Terra, que simultaneamente abriga imensa riqueza de espécies e está em situação de degradação, hotspots de biodiversidade. A Mata Atlântica também é um hotspot mundial de biodiversidade. Em comparação com o Cerrado, esse bioma está sujeito à menor variação climática ao longo do dia e do ano. Na Serra do Cipó, as formações florestais ocorrem principalmente na vertente leste, voltada para a bacia do Rio Doce. A cadeia do Espinhaço possui um papel fundamental ao barrar a umidade das correntes de ar vindas do leste, que se formam no Oceano Atlântico, favorecendo a nebulosidade estacionária e a precipitação na sua encosta oriental, evento climático conhecido como chuva de relevo. Nas porções mais elevadas da Serra do Cipó estão os ecossistemas de campos rupestres, que, por sua vez, abrigam uma flora peculiar, diversa e, em grande parte, endêmica. Geralmente ocorrem acima de 900 metros de altitude sobre solos rasos, arenosos, pobres em nutrientes e com baixa capacidade de retenção de água. No intuito de proteger essa diversidade de ambientes e seres que destes dependem, foi criado em 1984 o Parque Nacional da Serra do Cipó, protegendo 33.800 hectares de cerrados, campos rupestres e matas. Seis anos depois, em 1990, foi criada a área de proteção ambiental Morro da Pedreira. Além de complementar a proteção desses ecossistemas, inclui ambientes que não são encontrados no parque, como as matas secas. Devido à variedade de ambientes, a serra possui enorme riqueza de espécies, das quais as aves se distinguem pela sua diversidade de formas, cores, sons e comportamento. No cerrado, a cigarra do campo, o batuqueiro, a campainha azul, a bandoleta e a gralha do campo
são exemplos de aves típicas. A Mata Atlântica abriga uma fauna completamente diferente, como o ferro velho, o capitão de saíra e o tangará, que impressiona pelas suas cores vibrantes. Já nas partes altas, os campos rupestres são habitados pelo beija-flor de gravata verde, João Cipó e Pedreiro do Espinhaço. Apesar da enorme riqueza, a serra sofre com inúmeros impactos, sendo o fogo o maior deles. Além de destruir o habitat e emitir grandes quantidades de gases de efeito estufa, as queimadas possuem efeitos indiretos, menos óbvios. O chupim é uma ave que se aproveita de pastagens e áreas queimadas. Ao colocar seus ovos nos ninhos de outras aves para que outros pais os choquem e cuidem dos seus filhotes, o chupim pode afetar profundamente a reprodução de espécies endêmicas. Além disso, as mudanças climáticas já estão afetando e deverão impactar cada vez mais estas aves em um futuro próximo. Modelos computacionais prevêem que o batuqueiro, a gralha do campo, a bandoleta, bem como muitas aves do cerrado, deverão sofrer uma perda de um terço de sua distribuição geográfica devido às mudanças climáticas. Toda essa diversidade de aves possui estreita relação com outros organismos que compõem os ecossistemas. Por exemplo, os beija-flores, que carregam pólen entre as plantas, contribuindo para a sua reprodução. Muitas aves que se alimentam de frutos ajudam as plantas a dispersar suas sementes para locais distantes da planta-mãe, atuando como plantadores naturais. Já os carniceiros são importantes para o consumo de animais mortos, evitando o espalhamento de doenças que poderiam afetar os seres humanos, além de contribuírem para a ciclagem de nutrientes no ambiente. Cada um possui um papel fundamental no funcionamento do ecossistema, sendo que o desaparecimento de uma espécie ou elo ecológico pode levar à extinção em cadeia de outros organismos. A observação das aves, se realizada de forma sustentável e envolvendo a comunidade local, pode ser uma fonte de renda que se associa à conservação da biodiversidade. Esse vídeo é um agradecimento a todas e todos que apoiaram a campanha de financiamento coletivo para a publicação do livro Aves da Serra do Cipó. Aproveitamos para saudar a coragem dos brigadistas que protegem a serra contra as queimadas, arriscando suas vidas para preservar essa natureza única.